Como estão os atores de Todo Mundo Odeia o Chris hoje, parte 2. 55. Ernest Thomas, 72 anos. Jerome, 22 anos. Kevonta Jackson, 40 anos hoje. Golpe Baixo, 54. Jerry Poindexter, 71. Vanessa, 48 anos. Jack Harry, 65. Monk, 39 anos. Todd Anthony, 57. Turma, 39. Paul Vitor, 56. Louise, 49 anos. Whoopi Goldberg, 66.